piaba. Vou tirar aqui a gaiola. Hoje é dia 23 de... Dia 23 de fevereiro de 2022. Piaba na pegada, que vai oferecido para Panto. Solta danado. Para Reinado, Valmir. Agora, aqui a soltura para soltar ligeiro. Jaco de Lagoa de Velho, Bombado, Irã. Aldo de São Pedro, Pinto. Meu amigo Iago, Lagoa do Mel, né? Vai também para Irã, Rocine, Rociene, Flávio do Gás, Caixinho do Gás, mas quem? Fabiano, João da Zebra, Novinho, Rafinha. E para toda a galera do Taboqueiro, para João Maria, né? Em Santa Maria aí. Júnior, Josielso, Damião. Vai para todos, galera. Show de bola. Calma, piaba. Calma, piaba, cuida.